Mas você sabe, então, a origem de palavras? Talvez. Ou pode fingir que sabe? Posso fingir que faz. Esse é o quadro Quem Mente Faz ao Vivo. Ah! Quem sabe o que é zesto? Zesto. Gente, isso aí... Você sabe também, Tatá? Lógico. Você sabe também? O zesto, claro que sim. Claro que também. Zesto é um grande poeta paraibano. É. Né? O zesto. Né? Fernando Zesto. Ah, cita um pouquinho pra gente do zesto. Ah, claro. Foi zesto. Eu peguei o meu pai... transando com mamãe. E eu achei maneiro, comemorei com champanhe. O que é renuído? É um reino, né? É um reino de pessoas que fazem um mal sexo anal. Pô, tô com renuído, sabia? Eu tô com meu renuído hoje. O que é esputar? Ah, isso aí eu sei. O que é? É André Surak, é esputou. Ela é esputada. Bonito, é o quarto processo já do programa. O que é ovensal? Ovensal é o seguinte, é um tipo de preparo de batata. Batatas a ovensal. É. Ah, tem também uma vertente que fala que esse prato surgiu porque muitos marinheiros morriam porque caíam no mar e o testículo ficava com sal. Então, e eles gritavam, ovensal! Uh-huh. E os outros se alimentavam daquilo. Dos testículos deles. Posso ver a aplicação num funk de ovensal? Ovensal? Tá bom. Ovensal. Eu tava lá no barco, comecei a passar mal. Então punho no meu testículo e sofri de ovensal. Ovensal, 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 ovensal. Eu sofri de ovensal. Ovensal. Perfeito, perfeito. O que é paralho? Ah, paralho é um jogo de baralho com a Joelma, né, porra? Paralho. É. Que é uma coisa meio... É um paraense também que tá bolado, fala paralho. É. Aplicação num som paraense, pode ser? Tcharará, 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 tcharará. Eu tava em casa, tava jogando baralho, fiquei meio bolada e gritei, ela paralho! Eu tava em casa, tava jogando baralho, quando eu gritei, ai meu Deus, ai meu... Esse é o Quem Mente Faz ao Vivo! Baralho! Quais foram as suas últimas obsessões? O que que você... faz que ninguém sabe, que não envolva a minha reputação. Eu gosto de ver estradas ruins pelo mundo. Mas, por exemplo, no primeiro encontro eu falo, vamos fazer alguma coisa, você fala, vamos ver estradas ruins pelo mundo? Não, eu não faço isso. Bota você um fala, golzinho na pau. Série. Ah, tá. Bota... Não, vamos... Não, mas é assim, isso, mais sim. Popular, claro. Você veio de uma família de artistas. Ah, sim. Seu pai, seu tio. É. Muitas pessoas da família são artistas, mas você foi estudar jornalismo. É, isso. E foi parar na comédia. Como isso. É que você foi parar numa família de artistas? Nascendo, né? Meu pai muito jovem, eu nasci, meu pai tinha 21, minha mãe 31. Meu pai era um músico muito jovem. Ah, uma diferença grande. De 10 anos? Vamos julgar a diferença de idade? Eu sou casada com um cara... Eu senti um julgamento no teu tom. Não, eu sou casada Quantos com anos cara... o Rafa tem, hein? Spirit even Tá vendo? Doutor, saíram seus exames. E... Você precisa de um transplante de uma mulher que você não tenha chamado de velha no programa. Droga! Hoje aprendemos que jamais vamos chamar de velha uma velha. Pô. E agora cantando com autotune. Como é que é isso? Não sei, nunca tá fiz. Tá bom, vamos lá. Alô, alô, alô? Alô? Alô, alô? Ei, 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 ei. Alô, Adine. Do Pedro Sampaio. Pedro Sampaio. Trabalho do Pedro Sampaio. Yo, yo, yo. E também do Alok. Também do Alok. Faz remix e dá um choque. Ei, ei, ei. O trabalho dele eu sei. Você gosta das roupas da GQ? Eu gosto sim das roupas da GQ. Dos convidados. Está todo muito, muito louco e transado. Eu gosto também. Depois que eu falo, eu fumo maconha. Agora eu vou terminando pra ficar tão bom. Pois eu tô com medo de você chamar o garçom. Não vou chamar o garçom de ei, garçom, novo. Ei, garçom, ei, garçom, ei, garçom, ei, garçom. Não vou chamar o garçom de ei, garçom, novo. Ei, garçom, ei, garçom, ei, garçom. Pode cantar que eu não vou chamar o garçom. Eu não confio em você. Tulipa, tulipa, tulipa. Ele tulipa. Começou de novo. Credo. Ele tá fazendo. Crédito, débito. Ele começou de novo. Tenho dois cartões, pode ser crédito. Caralho, ele não parou. Eu tenho dinheiro. Meu Deus, eu tô ficando meio deprê. Amizade, dá pra sair uma saideira. Não vê que eu tô aqui, mas nem se para ele morrer. Olha,
vou dizendo para de fazer isso aqui. Eu vou na próxima vez pedir delivery. É melhor parar que é muito quanto energia. Não pede a delivery, mas pede o açaí. Eu como o açaí, várias coisas faço lista. Eu como o açaí que sou casada com surfista. Ele é surfista, pega onda de botão. Mas ele também pega esse mulher. Mas agora tem uma coisa pra falar. Você e Patrícia pra homenagem a Troia. É surubão de Noronha, suruba de Noronha. Suruba de Noronha. Suruba eu faço, chamo o gagliaço. Suruba eu faço, chamo o gagliaço. Pica de aço, chama o gagliaço. Pica de aço, chama o gagliaço. Ela é maluca, mas não fumou nenhum beck. Senhoras e senhores, palma pra Tata Verde. Muito obrigado, você não tá enganado. Eu te amo, meu amigo, desde dentista mascarado. Não lembra disso, não. Maravilhoso! Isso porque eu fiz uma pergunta normal. E agora fazendo como a Ivy do Big Brother. O que mais você gosta de fazer no seu tempo livre? Tata Werneck. Você já sabe... Tá nítido. Garçom! Como é que foi o convite pra entrar na MTV e como é que foi o convite pra se retirar? Pra entrar foi um convite. Vem fazer um teste aqui com a gente, eles viram um filme, eu fui lá, fiz um teste maneiríssimo. E foi ótimo, aí entrei. E pra se retirar foi uma coisa de, né, vem cá fazer uma reunião, vamos fechar a MTV em junho. Isso era... Agosto. É, agosto. E aí faltava... Aí em dezembro eu saí e vim aqui pra Globo, era 2013. E a galera fala esse negócio que vem pra Globo, perde a graça. Perde sim. É, isso eu achei também. Eles têm um detector de metais na entrada da Globo que ele afeta a graça da pessoa. É. A graça, ela é toda magnetizada ali. Eles vão fazer publicidade agora pra vocês a partir de temas que eu vou dar. Celular sem sinal. Não é muito chato quando você tem um celular que não pega lugar nenhum? Você sente notificações no bolso mesmo quando elas não chegam? Cansado de ter amigos? Cansado de notificação, é grupo de família. Vou mandar um meme, reagir com ha-ha-ha. Cansado de estar cansado? Oh. Cansado de Jade Picon, que do nada falei dela, de ter nada a ver com isso, coitada? Cansado de várias perguntas contendo a palavra cansado? Chegou o celular sem sinal. Se você não quer mais falar com ninguém, você não atende ligações, fuma um e fica zen. Esse celular, o sinal não chegou, mas pode usar ele como vibrador. Usa como vibrador, pois aí não tem mutreta. Ah, meu Deus, eu tô com o meu, tão me ligando na você. Celular sem sinal. Alô? Em que a gente tem minha dicção, você vai tomar no seu cu. Esse é o Puta Ideia! Uau! Você é ator, você é comediante, você é apresentador. Você se define como o quê? Ou como é, por exemplo, André Marques, que era tudo isso, hoje em dia é açougueiro. Comediante serve, ator serve. Aí tem outras coisinhas que ficam ali do lado, mas... Eu não me defino como atriz. Como você se define, Tatá? Eu me defino como uma... Ih! Não, eu me defino você como faz uma terapia? Apresentadora. Você faz terapia? Faço. Eu também tô preocupada contigo, tá? Por quê? Você tá preocupada comigo com minha terapia, mas eu também fiquei. Por quê? Porque você ficou 10 minutos gritando praia? Eu fiquei preocupada. Imagina a Renata Lopretti esperando. Gente, o Adnet tá dando um escândalo, gritando praia. Eu vou ter que anunciar a taxa de juros mais tarde. Né? Bom dia, Rio. Começa 2h30 porque a Adnet ficou... Isso, negócio da praia. Agora você pode fazer o que você quiser. Mandar na sua vida, fazer suas locuções, ganhar R$700, esse é meu programa, esse é o quadro. Meu programa, minhas regras. Bordões. Como é que é a sua rotina? A rotina é boa, eu quero ver depois! Agitada que nem maremoto! E você... você gosta de ir à praia? Eu vou com mais onda, eu vou no fluido! Mamãe! Cadê o bico do pato? Mamãe! Olha, eu gosto de praia, mas eu gosto mesmo... É do biquíni! Você acha que a gente vai tomar processo? Ai. Não deu. Processo, é processo. Se é pra falar merda, as palavras...
Esse foi o meu bordão. Muito obrigada. E agora, veja, falando com o garçom, ignorando a pergunta. Uhum. Onde é que você gosta de passar... Vê duas, hein, querido? Ei, ei. Valeu, campeão. Duas. E onde é que você gosta de passar as Sem suas... Sem colarinho, hein? Sem colarinho, tá, campeão? Onde é que você gosta de passar... Na tulipa! Onde é que você onde gosta... Onde é que é o toalete, irmão? Toalete! Onde é que você gosta... Tá cheio, vou depois. Oi. Onde é que você... Ô, amizade! Não. Come aí, sério mesmo, come aí, depois não, a gente não, fala. Não, não, come, pede a comida, não, agora eu já amor. Fiz meu não, pedido. Não, não, pede a comida, gente, come, eu já depois fiz a gente o fala. Pedido. Amor, não precisa, foi um momento, pede a comida. O pedido foi um momento. Pede a comida, come a tua parada, depois eu pergunto. Tô aqui pra você. Ué, não parece, pede o um negócio aí, depois a gente fala. Parei, parei.